Atleta Dojen Drago Wanita Libanese Ramalho Hetan primeiro lugar e a classe Under Hatnolo Racing Neng nos saímos a nessa melhor atleta de Ford Wanita Open International Taekwondo Championship 2022. Vanessa Orgulho, no contente Tebes, beleza em primeiro lugar e a classe Under Hatnolo Racing Neng, no melhor atleta feto. Durante o longo anelaram, Vanessa Aturi ne performa nebe dia, casoro ne adversário xiran. Vanessa nebe, antes ne ia evento Dragon Lotari con Taekwondo Championship, reta em primeiro lugar e a Under Hatnolo Racing Neng. Ba evento ne, Vanessa continua a manter ne prestação, rodi reta medalha ao Senmen Ida. No saímos, melhor atleta e a Under Hatnolo Racing Neng, e a Deforto Enitelli Open International Taekwondo Championship Ringua Rua Nolo Racing Rua. Resultado hoje de Fort Wayne Daily Open International Taekwondo Championship em Ranulo Racing Rua. Clube Taekwondo Academia Dragon Wayne Daily sai campeão geral primeiro. Foto tar medalha Osan Men Sanu Racing Tolum, Osan Muting Nen, Osan Metan Sanu Racing Rua. Segundo campeão geral, Hetan Hosikoni Teles. Foto tar medalha Osan Men Sia, Osan Muting Lima, Osan Metan Nen. Terceiro campeão geral, Hetan Hosimakikit Likesa. Medalha Osan Men Lima, Osan Muting Hat, no Osan Metan Nen. Clementino Maia, Jemen.